todo mundo se xingando aqui na sala. Esse aguarde vai dar epilepsia. Vai começar, finalmente. Voltei. Pode ir lá. Aí. Pois é, então explicando o que aconteceu, porque toda essa coisa aí. É, tinha um dos mapas lá que ele foi tipo totalmente atualizado, o cara trocou o nome da DIF e tudo mais. Só que a gente já tinha explicado previamente de tudo no não tinham isso daí, entendeu? Eles tiveram que baixar. Aí eu fui lá na sala, dei um grupo pra eles. Aí o Matheus ficou falando umas merda lá também, só atrapalhando. Aí deu um atraso maior. Mas tá tudo ok já, entendeu? E o mapa não tinha problema. O client tava tudo ok com ele. A gente testou ele. Foi só uma falta de informação dos jogadores aí, que deixou pra cima da hora e atrás dos mapas, entendeu? Então, já tá tudo resolvido. A gente já vai começar isso aí. Caio, quanto é que tava o placar? Nossa, obrigado. Ai, que treta, cara. O Blue Dragon nunca consegue jogar uma música, uma partida decente, cara. Ele sempre tem alguma coisa impressionante. E é só coisa dele. Então, 3-0, né? Recomeçando aí novamente depois dessa pausa que a gente teve. E o Kellyson, lembrando aí, gente, que. Peraí, só um momento. Tá, agora o client, o Kael, resolveu zoar. Não é, Kael? Tá. Sim, a gente testou isso ainda agora. Bom, então é o seguinte, galera. Ignora esse mapa daí. Eu vou só explicando o que tá acontecendo, que a partir da próxima vai ficar tudo bem. Não sei o que aconteceu. Mas enfim. A gente observa que os olhos estão ganhando. No caso, o Fabrício, ele teve um ponto alto. Ele tem mais pontos do que o Polato e o Dragon de pontos. E o mapa é tão complicado que eles mal conseguem passar de... Eles falharam. Pronto, acabou o mapa. O Fabrício e o Kellyson falharam. A gente já vai continuar essa aí.
Cara, essa pool tá muito ok, cara, sei lá, tipo, tá muito, muito, muito ok. Mas é muito ruim, cara. É. Tipo, não ruim de jogar, é, assim, mas é um mapa escroto, é um mapa sem sentido. Concordo, totalmente. E é difícil pra caralho. É o Kirai Pai. Achei meio estranho não ter Pika Girl. Né, cara, Pika Girl seria bem mais legal. Na verdade, o mapa era assim, sublimit, tá? Só que o cara deu um remap. E era sublimit. Tá respondendo, né, o Tarrascai aí. E o próximo mapa escolhido aí, o Freedman, é um mapa bem intenso, ele é da bracket de Freemod, ele é na dificuldade Freedom, e um jogador de cada equipe vai ter que jogar com algum mod, seja Hidden, seja Hardlock ou Flashlight. Oi? É... Cara, é porque a pool tá tão OP, cara, que eu estou pasmo. Mas é isso aí. Espera uma semana pra treinar um pedaço que eu não quiser. A culpa não é da pool. E lembrando, senhores, o Ellison tá tipo morrendo lá, ele tá com muita febre, tá com muita... A gripe dele tá muito forte. Então, zoeiras à parte, tá? Coitado, cara, tipo, tô meio que morrendo aqui, socorro. Aí o Mackenzie, tá, um da dupla aí coloca o mod, porque esse mapa é free mod. Aí o Fabrício, então, vai com o mod, porque ele é o cara. Coitado. Enfim, cara, eu acho que todo mundo... É tipo assim, cara, zoeiras à parte, acho que todo mundo tinha que dar apenas um parabéns pro Fiuk, cara, porque ele tá jogando uma pool que é ridiculamente difícil. Todos os mapas de Freemod, quem tá escolhendo os mods pra tentar aguentar é ele. Então, ele tá sendo um herói praticamente, cara. Então, como eu falei, nas zoeiras à parte, o cara tá jogando muito, né? Pra quem tá praticamente morrendo de dor de cabeça e de febre lá, o cara tá jogando muito bem. Né? Eu, na posição dele, não ia fazer nem metade disso. E o mapa escolhido aí, né? Freedman. O Polaco está jogando de Hard Rock e o Will Kellison também, cara. Esse que é um mapa. Esse mapa já é muito difícil, cara, no mod. De Hard Rock, então. Ganhando do BD, na verdade, porque o combo dele é maior, tem um... Ah, sim, tá tankando, verdade, verdade, tá, é verdade. Então... Pode ser a... Pode salvar ali, porque a diferença não tá grande. Agora é só o Yuki, né? Ficar... É, só um momento que deu uma travada no meu spec, é... Caio, quando é que tá o placar mesmo, desculpa? Pra quem?
AKX, ok. Obrigado. A vantagem, aí vamos revencionar, também tá novamente pro Caxias do Sul. A vantagem não tá grande, né? Mas já tem ali uns 2 milhões. E o Fabrício tá com muito cômodo, cara. Se o BD errar a qualquer momento. Lembrando, o BD não pode errar, cara. Que eu esteja fazendo uma pressão psicológica, né? Mas o BD não pode errar em hipótese alguma, cara. Porque se ele errar, vai ser um ponto aí pros dolinhos. Uma pena se o BD errar. Pressão, mas já fazendo. Pois é. Nossa, o BD errou, cara. E isso significa que o Fabrício e o Bi agora vai conseguir, né? Descarregar isso, a dupla. Mas o mapa tá acabando, cara. Talvez não tenha combo suficiente. E ele errou, cara. A vantagem ainda tá pro Caxias do Sul. E o mapa vai acabar. Deixa uma espina. Vitória do Caxias do Sul, cara. Né, cara? E bom, o Fabrício teve 98,34% de accuracy. Ele teve o melhor combo da partida, foi de 1186, né? Ele jogou muito bem. Mas a melhor accuracy, cara, foi do Blue Dragon, cara. Ele teve uma performance excepcional. O Polaco também, que apesar de estar jogando de HR nesse mapa, que já é bastante difícil, conseguiu manter ele uns 94%, né? E o Yuki, que teve um problema aí, porque o mapa já é um nível bem acima, né? Mas ele ainda conseguiu, né, dar uma limitada no score dele. Então, pelo menos ele conseguiu ajudar um pouco. Um 4-0 aí. Mais dois mapas de vitória para o Caxias do Sul. Eles conseguem garantir o terceiro lugar aí, o Bronze Match. E levam pra casa seu suportezinho e seu Chuquito, cara. Olha que legal, cara. Chuquito. Mas o Paulo ele não acredita que o BD tá com 99%. Boate que o. O Vero conquistou, então a gente já sabe pra onde foi o teclado dele, né? Já sabemos quem ficou com o teclado dele. O teclado mecânico do Vero. Olha aí, ó, tá admitido. E o próximo mapinha. Move that body, cara. E esse mapa é da Bracket de Hidden, cara. Olha, tipo, esse mapa foi ranqueado, né? Fui jogar com ele já tava de mouse, mas pelo que deu pra ver, o mapa é bem complicado de Hidden, cara. Ele é muito rápido, tem muitas notas que são Central Notes, né? Já fica evidente ali o Polaco já errou logo no comecinho. E não parece que teve um Enemies ali, mas o BD ainda tem, acho que creio que seja não Fulcon. Sim, cara. É um mapa que tem muito stack, cara. Tanto de streams, de sliders. É um mapa com uma leitura complicada. Sim. Tipo, tá aqui. É como eu falei, cara. Tá que eu joguei ele de mouse, né? Tal, de healer. Mas, mesmo o tablet, cara. Ele é um mapa complicado. Deu pra ver isso aí. Eu não precisava nem jogar ele de tablet pra ver que é um mapa complicado, entendeu? O BD tá chegando. Tanto que é. Sim, ele tá comando um monte com 94%, até me esperando 94% de accuracy, assim.
ele que tem o melhor combo da partida, que tá carregando muito hard, né? E olha que interessante, cara, ó, apesar do Ellison tá com uma coisa bem baixa, o Fabrício também. E ele tá com até mais pontos que o Fabrício, na verdade, cara. Então, tá jogando muito bem. Mas como não, tá com menos. Agora tá com menos, verdade. Bom, chega esse primeiro break, aí vai ter mais umas notinhas ali que são bem mais simples, e depois o mapa começa a complicar com os stacks, cara. Aí sim a gente vai ver um drop de accuracy, um drop de combo. Aí o segundo break. E agora a gente vê como é que os jogadores vão se sair, né? O BD já começa a errar bastante ali. Tentando a parte dele. Tu observa que tem muitos stacks de notas, cara. Tem muitas Phantom Notes. Então é muito fácil você perder no ritmo do mapa, cara. O Fabrício parece que falhou ali ou não, tá perto de falhar. É, tá bem perto de falhar, tá com muita pouca vida. Tem uma vantagem enorme já de 7 milhões de pontos, cara. É, apesar de alguns mapas longos, né, 7 milhões serem pouca coisa. Nesse mapa, cara, pelo fato de ser bem difícil de manter um pouco. 7 milhões é uma diferença enorme, cara. Isso é uma destruição, cara. O BD jogou muito bem. O mapa que acerta acima ali, né, nessa reta final. É bem difícil, cara, que os dragões consigam virar só se o BD falhar. Pra eles poderem ganhar, o BD teria que falhar. E o Fabrício e o Wesley teriam um score um pouquinho melhor somado, né, do que o do Caco. Fiz de tudo pra não tirar 89, cara. Conseguiu passar do 90, tá ótimo, cara. Esse mapa, ele tem um nível bem complicado. Tanto de leitura, quanto de mira, quanto de estamina, de tudo. É um mapa intenso. E olha que engraçado, cara. Quem pra você não foi o Ellison, cara. Fabrício. Deu 5-0, cara, pro Caxias do Sul. E é match point pra eles. Mais uma vitória e eles têm o terceiro lugar aí garantido. Mas essa partida, mas esse mapa é pra final, né? Não, sim, sim. A pausa agora, né, entre essa partida e a final vai ser bem menor do que teve da semi pra essa partida de agora, né? Então não vai demorar tanto assim pra que comece o próximo jogo. Agora é só ficar na guarda. 5-5 The Dream. 5-5. Olha, eu acho que tu tinha que deixar ele ganhar 5 vezes, cara, só pra gente ver um tiebreaker. Não porque eu perco na caixa. Poxa, chateado.
E o mapa escolhido, cara, Bring Me The Horizon, cara, Anthem. Um mapa que, cara, esse vai ser bem complicado, porque assim, o mapa já é muito difícil no mod. É, então, ele é da bracket de pre-mod, portanto alguém vai ter que jogar de Rhythm ou Hard Rock. E esse mapa, cara, de Hard Rock, ele é muito difícil de mirar, é muito difícil de manter uma cruz boa. Então, eu não me admitaria, cara. É, cara, o score do Cookie lá, muito bom. Quest in Peace, né? Ah, o meu chute, cara, o meu chute é que o Caco vai tentar jogar ele de HR e o Fabrício vai empurrar o HR pro Erison, de novo. É o meu chute. E isso aí, o que pode ser a vitória esmagadora, mano, de 6-0. Caco e Yuki de HR. Ah, não? Sim. Peraí. E o BD também, cara. Ah, tá. Tem 3 HR. O BD também quis jogar de HR, cara. Você sabe que só um, cara. Não, não, é free mod, cara. Mas é que o mínimo é um por dupla, entendeu? Parece que já tem problema ali no começo do mapa. Então vai ficar bem complicado aí os cores da equipe dele. E olha lá, e caiu de novo. Já tem uma leve vantagem aí para o Castilho do Sul. É... Agora eu ia falar que o BD ia estar com a cabeça, mas... Né? Parece que não, né? Mas o Caco tá logo atrás ali no combo com o Fabrício. No primeiro release do Fabrício... Sim, sim. É, na verdade a vantagem é de aproximadamente 150, se tu for observar aí, é quase 150 de combo. Então, primeiro release do Fabrício, cara. Falar que pode pegar e puxar aí uma vantagem melhor, entendeu? O problema é que o Wally tá conseguindo manter um combo, mas o BD tá, entendeu? E isso tá pesando muito no placar geral. Por isso que a vantagem, apesar do Fabrício ter o melhor score no momento, a vantagem ainda tá pro KX do Sul. E opa, o BD errou. Sim, estão de HR. O BD quebra o combo novamente. Os scores estão muito próximos, cara. Opa, o Fabrício e o Caco erraram. Aham, o Caco também. Todo mundo zerado ali no score. Tá, tá bem próximo, né? É porque o Fabrício tá maior. E o Fabrício tá maior. Olá, Relay. Aqui vai a internet, Relay. A bosta. Acho que o frio aqui tá congelando os cabos. Pode ser. Pode ser. Olha aí, tem um deck chegando. Será? Ou não, mano. Não sei. Cara, o combo do Fabrício e do Erison tão similares, né? Vai vir um filme deck. Olha isso. O final do mapa não é tão difícil, né? Então pode ser aí o combo que eles estavam precisando. Esse é aquele ponto de misericórdia, assim, pelo menos um pontinho. Tá, opa, vai virar o placar, tá piscando já. E virou. O primeiro que errar agora entrega a partida. E nesse caso é o Edson. Mas ele surpreendeu, cara, olha. É, mas ele tá surpreendendo, ele tá jogando de HR em Anthem, cara. Tá conseguindo bater de frente ali até com... O score do povo, tá que o Fabrício tá com
uma pontuação enorme de monstruosa, mas o Ellison tá, tá tentando, tá fazendo o que dá. Ele fez o seu dever. Fez o seu dever, pela parte dele. Fiz a parte dele. Eu tinha esquecido qual era a fonte. Eu falei que fez isso dele. Caraca. Será que eles vão dar um comeback novo, velho? Ou não? Ih, falei. Não, o Type não tem combo não. O que? Tu falhou, Pedro? Sim, eu falei. Mas aqui contou vitória pra vocês. Pra mim? Contou pra quem? Pro Dolinhos? Pro Dolinhos, sim. O BD falhou. Nossa, então... Caraca, hein, BD? Olha aquele gráfico. É, a HP ganha no final. Tipo, mesmo com o UFC, tipo, minha coisa tava tão ruim que falhou. Porra, grande BD, cara. Grande BD. E aquele um miss do Fabrício? É verdade, é o Suno. É o Suno. Por favor, né, Suno? Porra. Ainda tem esperança de ser um 5x5 aí? 5x5? Imagina que você defalha 4 vezes seguidas agora. Fiquei na guarda do próximo mapa.